Quais as causas da perda da alma? O que são imprints energéticos? Existe exorcismo xamânico? Estas e outras perguntas serão respondidas por Tatiana Mencaicá aqui no Chamas Entrevista. <silence> bem vindo a mais uma edição do Chamas Connect, entrevista, esse projeto que teve sua origem no Chamas Connect Congresso Internacional de Xamanismo, onde já passou mais de 170 condutores xamânicos e em comemoração aos 12 anos, 12 anos. Do Consciência Próspera, da Consciência Próspera, da TV Consciência Próspera, resolvemos trazer também como formato de entrevista de terça a sexta-feira ao vivo para vocês. Então, está chegando agora, está conhecendo e gosta desses assuntos, gosta dessa temática, tanto a temática espiritualista em geral, universalista, quanto a temática xamânica, espiritualidade da Terra. Se inscreva no canal e, se você já é inscrito, já curta e compartilhe com os amigos, com outras pessoas. Faça parte dessa nossa teia de relações. Deixei aqui na descrição também desse vídeo o currículo da nossa convidada de hoje, também dados e informações do site. Vai passar também na telinha aqui para vocês acompanharem e também as formas de vocês apoiarem aqui o canal. Tem forma de você mandar presentes se você assim quiser, tem forma de você apoiar por meio de Pix, tem superchat que pode ser feito também, e outras tantas que você pode ler aqui na descrição, formas de você ajudar a manter também esse programa no ar, trazendo sempre conteúdos inspiradores ao vivo para vocês. Então vamos lá receber a nossa convidada, Tati. Vou chamar ela de Tati, porque a gente já se conhece há tanto tempo e eu chamo claro. ela de Tati sempre. Então... <laughs> Vamos chamar de Tati, que já teve aqui outras participações também por conta do Xamãs Connect, né? Eu vou trazer algumas perguntas, uma ou outra eu já fiz para a Tati, outras não, mas é bom para contextualizar o tema de hoje, que é terapias xamânicas e energéticas. Então a gente vai conhecer um pouco mais sobre o trabalho que a Tati desenvolve já há algumas décadas, há algum tempo aqui. Então vamos conhecer um pouquinho mais, Tati. Quando e como é que foi seu primeiro contato, quando que nasceu seu seu interesse pela pelos chamados caminhos ancestrais? Eu acho que eu já nasci assim, para falar a verdade, né? É, o que acontece é que esses dias eu estava escrevendo até escrevendo para meus seguidores e dizendo. É, eu não escolhi o caminho, o caminho me escolheu, porque foi uma coisa muito fluida, assim, eu fui uh, estudando, viajando, é, para te ter uma ideia, eu não queria ir ao Peru, né, eu queria ter ido para outro lugar, e eu não sei por que, que cargas d'água, enfim, acabei indo para o Peru, e eu acabei, assim, me, me encantando e me voltei muitas vezes lá para estudar, porque... Começaram a aparecer coisas no meu caminho super fundamentais, assim, né? Então, como eu digo assim, às vezes a gente tem aquela expectativa de que vai vir um monte de coisa e vai construindo, né? Que tem que ser de um jeito, que tem que ser de outro, e aí a gente, às vezes, fazendo isso, acaba trancando algumas possibilidades que elas acabam fluindo, o universo vem te dando, vem te trazendo, né? Então eu sempre uh, gostei muito, né? Dessa parte de energias e, e, e rituais, ancestralidade, é, enfim, eu fui estudando, entrando em caminhos, conhecendo pessoas, né, e quando eu vi eu estava ali. <laughs> né, não, não foi uma coisa assim que eu programei, eu fui só sentindo o meu coração. Então eu, eu digo assim que não tenho uma, uma regra, né, e eu não tenho. Uma timeline muito específica, porque eu simplesmente neste lado eu deixei fluir. Agora, quando eu decidi trabalhar com isso, aí sim, aí foi uma coisa muito específica, né? Eu abri mão de trabalhar no um emprego formal, onde eu ganhava bastante, comecei do zero com o meu espaço, né? já fazia bastante tempo que eu viajava que eu fazia as coisas mas aí o que começa aquela demanda ai ah, tu dá um curso ai tu faz um atendimento aí chega uma hora que tu tem que decidir não dá para viver com dois corações né na verdade eu tinha um coração só né mas é... aí eu acabei optando né eu larguei tudo larguei uma vida é... que eu era produtora de televisão larguei tudo chutei o balde né e fui entrar nessa cada vez mais a fundo. Então, como eu digo assim, o caminho me escolheu e eu acho que de certa forma ele faz isso com todo mundo, né? E nessa questão do, do caminho, o que, que você poderia fazer até como exemplo de, de atendimentos que você já teve, deve ter passado, de pessoas que interagiu nesses nesses anos de curso, nessas partidas de curso, qual é qual o principal, qual o principal fato ou melhor, qual o principal passo para se começar uh, a jornada do autoconhecimento? Qual é o principal passo assim, que você traria como dica para quem está querendo embarcar no aprofundamento dessa sua jornada de autoconhecimento? Bom, eu vou dar algumas dicas, porque eu acho. São coisas que eu vejo hoje, tá? É. As pessoas estão esperando, assim, que apareça um guru, um mega guru, né? Ou alguém que diga, tu caiu nas minhas graças, eu vou te passar tudo. E às vezes não é bem assim. É a era das, das grandes iniciações, né? Na época de Buda, Jesus, isso já passou. Hoje a gente tem que aprender a trabalhar aqui, na cidade, no dia a dia, né? Então, uh, eu acho que o primeiro passo é o interesse, obviamente, né? querer se curar, tá? É, ter uma, uma vontade genuína de se curar e de conhecer, né? Não só para parecer porque é bacana ou qualquer coisa assim, mas realmente uma vontade genuína de querer se conhecer mais, né? Uh, e de sentir quem vai trabalhar como terapeuta de que sentir que tem vontade de ajudar os outros, tem vontade não de ser. Às vezes a gente é claro, como terapeuta, a gente tem os nossos problemas, mas, geralmente, algumas etapas a gente já se trabalhou e a gente pode estar ali estendendo a mão para alguém. Então, eu acho que a questão de querer se conhecer, querer interagir, querer mudar, querer ser, de fato, uma pessoa que tem um propósito. Tá? Isso seria, para mim, a primeira coisa. É, a segunda coisa que eu acho importante... Uh, é não aceitar as coisas mastigadas, questionar sempre, buscar questionar sempre, não numa forma racional, porque tem coisas que a gente vai vivenciar nesse caminho que não vai ter explicação racional. Mas eu digo assim, ó, eu sempre digo para meus alunos, existe a diferença entre o aplicador de técnica e o terapeuta. Às vezes eu prefiro uma pessoa que é terapeuta e tem muito menos técnicas aprendidas mas trabalha bem com aquilo do que uma pessoa que tem 10 milhões de técnicas e não consegue olhar a alma do outro então eu acho que para o terapeuta ele pensar em aprofundar aquilo que ele já tem em trabalhar com aquilo que ele já tem e se tornar realmente um terapeuta interessado nas pessoas interessado no ser humano ou Alguns trabalham com animais, mas interessado naquilo que faz, não só um mero aplicador de técnica. E para a pessoa que está buscando, iniciante, eu acho que é legal assim interagir, conhecer pessoas, experimentar coisas, né? É, olho aberto sempre, né? Porque infelizmente a gente tem aproveitadores em todas as áreas e pessoas que fazem um curso e já estão falando coisas sem ter passado uma experiência profunda, então eu acho que uh, olho aberto. E aproveitar e conhecer, interagir, uh, conhecer pessoas que têm os mesmos interesses, ler, estudar, buscar o que, que já foi feito, buscar as raízes, estudar as raízes, entender como essas raízes podem estar atuando no teu agora, que é uma pessoa completamente diferente, talvez, em termos de, de tecnológicos e tudo, dos ancestrais, né? Porque no, no meio, no, no fundo a gente continua sendo a mesma coisa, né? mas é, entender como é que isso pode estar cabendo na tua vida agora, né? uh, Não se exigir ter paciência consigo mesmo, né? Porque tem uh, momentos que vão ser dureza, não, tem coisas que não vão ser fáceis. e tem outras que as pessoas acham que é difíceis e que podem ser é, inclusas, incluídas na vida dela com facilidade de eu começar a trabalhar com isso? Né? Eu acho que são questões de atitude. Sim. Como tema terapias xamânicas e energéticas, o que é que você entende, Tati, por xamanismo e também se você vê é, diferença entre o chamado xamanismo e neo-xamanismo? Tá. Para mim, o xamanismo, é, eu procuro separar um pouco o caminho espiritual xamânico do que é o xamanismo. Por quê? Porque eu se eu olhar o xamanismo como uma manifestação onde em algum ponto da nossa história da humanidade a gente tentou compreender aquilo que a gente não via e precisou entrar em outros estados de consciência várias culturas criaram ferramentas a partir disso é claro que dependendo da cultura, né? Vai ter um desenho numa cultura, na África, na Sibéria, vai ser outro, na, na América do Norte vai ser outro, enfim. Nós vamos ter desenhos diferentes, mas cujo fundo é o que o estado ampliado de consciência, a necessidade de perceber melhor, de alterar a consciência, as ondas cerebrais, o ritmo do corpo, a química do corpo, a, o envolvimento do espírito naquilo para compreender aquilo que ele não estava vendo, porque só olhar a natureza, tá tem forças, tem energia. Ah, tá. Aquilo ali me representa. É um totem. Tem a ver comigo aquela força. Mas o que, que está além? Então, eu acho que esse, o xamanismo ele é um, um salto mais profundo, um início de espiritualidade muito mais profunda do ser humano, tá? Mas uh, ele também é energético, né? Ele é uma questão de uh, também social. Né? Ele também é uma questão social, cultural, energética. Então, o xamanismo ele não se restringe somente à espiritualidade. Ele tem vários aspectos. O que, que eu busco trazer no meu trabalho, o que eu busco trazer no meu trabalho, é essa ciência de conscientização das energias que estão à tua volta e como tu lidar e viver melhor com isso, de forma que essas ferramentas ancestrais elas sejam acessíveis para qualquer pessoa que se abra para elas. Tá. O que uh, eu considero então de xamanismo são ferramentas que te ajudam a entrar nesse estado ampliado de consciência para te colocar uh, com uma nova visão sobre as coisas, com uma percepção maior sobre as coisas. E tendo essa percepção maior, tu consegue te curar, trabalhar, te entender e curar as coisas à tua volta. É, sobre o que tu me perguntou de xamanismo e neo-xamanismo... Como eu falei, o xamanismo ele é um termo guarda-chuva, tá? Ele é um termo que, a rigor, uh, surgiu lá no passado, nos viajantes, mas entrou para o meio acadêmico. E ele é um termo guarda-chuva para identificar essas práticas de estado alterado de consciência, tá? Isso seria a rigor, se a gente pegar lá nos clássicos, aquela coisa toda. O que, que acontece hoje? Hoje eu acho que não existe... O neo-xamanismo. Existem os neo-xamanismos. Por quê? Porque a gente vai ver comunidades de pessoas trabalhando diferente, indivíduos trabalhando de forma diferente, e mesmo assim utilizando o estado alterado de consciência. Tá? E eu acredito que o neo-xamanismo são práticas que foram readaptadas para o mundo que a gente vive. Que é um mundo mais urbano, que é um mundo mais tecnológico, nós lidamos com maiores informações, nós temos acesso a muito mais informação que os nossos ancestrais tinham. Então, o neo xamanismo, tá, é, que na verdade eu também chamo de xamanismo urbano, é essa forma que veio para o meio das cidades, tá? é essa forma nova que acaba juntando terapias ancestrais com uma visão mais contemporânea. Ah. seria isso <laughs> nessa percepção de visão contemporânea e você citou também que não queria nem ir para o Peru e acabou indo para o Peru de que forma que você trabalha com a roda medicinal e qual é a inspiração uh, de base ou tradicional que está nessa sua partilha com a roda medicinal uhum. Bom, eu aprendi da forma muito tradicional a roda, né? Que foi dentro do caminho Lacota, tá? Aprendi também dentro do caminho andino, mas aqui eu sinto mais conexão, é a roda medicinal do caminho Lacota. É, inclusive, nós consagramos cachimbo juntos, fizemos busca da visão juntos, e aquilo ali é muito tradicional, é muito raiz, né? Mas o que, que eu faço? Quando as pessoas vêm vivenciar isso, eu procuro mostrar para elas que eu acho que o principal é elas entenderem uh, que a roda, ela representa de alguma forma ela dentro e o que está acontecendo fora os reinos que estão acontecendo fora são as estações são as posições do sol são as luas são as, as nossas idades são arquétipos né são forças são partes do nosso corpo como mente espírito coração né? então eu acho importante que a maior conexão da pessoa se dê que ela vê que ela tem ela é cíclica como a natureza e logo como ela é Cíclica como a natureza, ela não está apartada da natureza, ela é a natureza. Por mais que ela esteja acordando todo dia, indo para um trabalho, andando de carro, qualquer coisa assim, ela nunca deixou de ser também uma roda de cura ambulante. Né? Então, eu trabalho numa linguagem mais simples, mais acessível, mostrando para as pessoas a necessidade da gente trazer para nossa própria cura e para o nosso próprio entendimento de nós mesmos e das coisas ao nosso redor, que é muito importante que ela não haja só com a cabeça, só com a emoção, só fisicamente ou só espiritualmente, né? Que ela precisa estar com todas essas partes integradas. Ela precisa estar com o leste, o sul, o oeste, o norte dela integrados. Então eu começo a trazer esses exemplos da vida da pessoa. Como é que funciona a roda de cura? Então eu gosto de fazer muito essa integração, porque eu acho que a partir dali a pessoa começa a entender como é que essa medicina funciona e ela começa a entender que ela tem essa medicina dentro dela. Tá? Seria basicamente isso. Não sei se tu teria mais alguma questão dentro disso que eu não deixei claro, hum. ou se é isso mesmo. É, bom, tem sim várias, várias questões que podem ser abordadas relacionadas à roda, em, em um desses, desses pontos. É Essa conexão com a roda das estações, né? O que, o que você pode trazer um pouquinho mais sobre isso? Sobre a vivência dessa roda das estações que nós vemos, observando no externo e meia natureza, para alguns locais do planeta que é muito mais palpável e visível, e as nossas estações e interiores. Uhum. Então, uh, por exemplo, assim. Vamos, uh, eu vou cortar a roda em quatro fatias. A gente sabe que acontece muito mais coisa. Por exemplo, vou dar um exemplo: as fases da Lua a gente fica marcando aquela, minguante, cheia e tudo, mas a Lua muda a cada dois dias e meio, mais ou menos, né? Então as estações também, elas não estão inertes do tipo marcou equinócio é dia de equinócio aquilo ali é uma coisa que vai acontecendo assim como vai acontecendo com a gente a gente nunca é a mesma a mesma pessoa uh, de um segundo atrás a natureza também ela vai acontecendo assim e o que, que acontece nós não nos damos conta às vezes principalmente quem vive na cidade quem vive mais para fora tem como tu falou em alguns lugares em alguns países ou até quem vive mais para fora consegue acompanhar às vezes esse ciclo muito melhor porque está rodeado de coisas. A gente aqui às vezes não se dá conta, mas por exemplo, assim nós estamos agora no outono, né? Nós entramos uh, aqui no, no sul no outono e ela é uma estação que começa a esfriar e é uma estação que a gente começa a se recolher. A gente já não está como nós estávamos no verão. Né? que é a estação do coiote, que todo mundo tá para brincar, que todo mundo tá mais aberto, tá mais exposto, o corpo tá mais exposto, as pessoas tiram férias, se divertem mais, riem mais a rigor, né? No verão. Uh, então a gente começa a entrar no outono. O outono começa a dar um sinal para gente. Olha, tá começando a esfriar lá fora. Tu vai ficar um pouco mais dentro da tua casa, vai chover mais. E a nossa natureza reage a isso integrado com essa natureza. Não importa se tu está num edifício, no décimo andar, né? A tua natureza começa a se recolher, o sol começa a se recolher mais cedo, a gente começa a se recolher mais cedo. Às vezes a gente dorme mais que nem o urso que começa a se preparar para a caverna. Né? Então a gente diz que a estação. Do urso, que o urso vai nos colocando em contato com as nossas coisas mais internas, porque a gente silencia mais. Aí vem o inverno, né? E a estação do búfalo, né? Que é dentro da roda que eu trabalho, né? Tem rodas que entendem diferente. Aí vem a estação do búfalo, o inverno. No inverno a gente está muito mais recolhido, mas no outono a gente ainda teve oportunidade de plantar algumas sementes e no inverno a gente sempre diz assim, ó, mesmo que esteja nevando ou esteja muito frio, a sementinha está viva lá embaixo, tá? Ela não está agindo, mas ela está lá embaixo. E nós também somos assim. No inverno nós ficamos mais recolhidos ainda, mas alguma coisa está gestando, alguma coisa está acontecendo e isso vai vir depois na primavera. Né? No leste, na roda, né? o leste representa a primavera, que é o renascimento, onde as coisas vão começar a sair da terra, vão começar a sair de dentro da gente. Então, são estações que a gente começa a ficar mais alegre, a gente começa a sair mais, né? o colorido toma conta uh, ao nosso redor, a gente também começa a ficar mais colorido no humor, né? até depois culminar no verão. Mas a gente começa a trazer nossos projetos, nossas coisas para fora. E quando eu falo isso, né? Eu falo em, em todos os nossos sentidos, não é só espiritual, né? Mas é, a gente passa por esse ciclo, que é um ciclo da vida, que a natureza está ali. É um ciclo eterno de renovação, entra para dentro, amadurece, né? é, fica lá inerte, mas não parado, sai de volta. Então são ensinamentos que se a gente parar para observar a natureza, a gente não precisa ser um especialista em roda de cura. A gente observando como é que os pássaros agem, como é que eu ajo. Eu, eu tenho certeza que cada uma das pessoas nota, de repente, que no verão gosta de ficar acordada até mais tarde, porque o sol se põe mais tarde. Quando escurece mais cedo, muda os hábitos. Começa a se observar. Vai ver que Tu moves junto com a natureza, tu é a natureza, tu não tá apartado disso. E eu acho que esse é o grande ensinamento da hora de cura. Muito bem. Ah, no início, a gente, na abertura, fizemos uma chamada, fiz lá três perguntinhas ah, ligada, conectada aqui com o intento de trazermos aqui nessa transmissão ao vivo. E uma delas foi aquela: né? quais são as causas da perda da alma. Compartilhe com a gente um pouco sobre isso. Tá. Eu sei que eu sou meio prolixa, eu vou tentar ser mais sintética, né? Mas aqui, ó, eu tenho uma xicrinha que eu vou pegar para fazer uma aula bem didática, tá? Imagina que essa xicrinha aqui tá cheia quando a gente nasce, tá? E aí quando a gente nasce, o que que acontece? Pai e mãe querem que a gente seja de uma determinada forma, ou a família, né? Vai para escola, a gente tem, uh, às vezes sofre bullying, ou às vezes faz bullying, ou às vezes passa por, por questões, a criança, né, passa por muitas questões na primeira infância, uh, depois na namora, depois divorcia. Então, imagina que cada um desses fatos vai tirando a água que está aqui dentro dessa canequinha que é a tua energia. Chega lá para uma faixa da tua idade, tá por aqui. Né? e tu não tem energia para seguir em frente. Eu brinco que é na época dos 30, né? Ah, aí tu olha assim: pô, eu, eu não faço a profissão que eu queria, eu não tive o casamento que eu gostaria, eu tô presa a, a zilhões de coisas, tanto emocionais quanto energéticas, quanto profissionais, enfim, e, e não consigo tocar adiante uma coisa que eu gostaria de fazer. O que que acontece? Nós ficamos feitos povos com energias apartadas. Por que, que a gente se fragmenta? Primeiro porque é um movimento energético natural nosso, tá? Sabe quando a gente toma um susto a gente faz parece que naquele momento a gente despersonaliza uma parte de nós sai fora e aí quando a gente recobra, que eu digo a consciência, né? A gente recobra que tá aqui, pum, aí cai a ficha, a gente literalmente cai a ficha. Em algumas experiências, isso é tão traumático que aquela parte não consegue voltar sozinha, tá? Ou ela demora muito para voltar, tá? Então, a perda de alma de início, ela é uma proteção, mas quando ela começa a durar muito, aquele processo não é feito, a pessoa começa a ficar fragmentada. E quanto mais fragmentada e apartada de partes suas, uh, menos integrada, menos integrada de si, uh, ela ela fica ela fica com menos potência, tem casos de pessoas que definham, que entram em depressão profunda, que estão muito amarradas em muitas coisas, tá Então a origem do que vai tirar aquela tua parte pode ser várias. Eu já vi pessoas que perderam alma para o futuro, com preocupações do futuro, pedaço da parte estava tão lá no futuro, que ela não conseguia estar no presente para resolver o que ela tinha que resolver. Então, por exemplo, assim, eu tenho que guardar dinheiro porque um dia eu posso ficar sozinha, eu tenho que fazer não sei o quê. Essa pessoa, ela jogou um fragmento dela lá para o futuro. Né? assim como eu já vi pessoas que tiveram acessos de alegria extremo que foram uh, eu tive uma paciente que foi visitar um lugar e ela teve uma, um acesso de alegria tão tão intenso a eu já vivia aqui eu voltei uh, depois para minha cidade eu não conseguia retomar minha vida nós tínhamos que buscar a alma dela no momento de êxtase e de alegria mas ela ficou tão conectada aquilo que nós tínhamos que trazer de volta então os fatos em si Vão variar de pessoa para pessoa e conforme a estrutura da pessoa. Mas a estrutura energética é: nós vamos ficando fragmentados, vamos ficando ligados a coisas. E geralmente a perda da alma são com coisas que são muito uh, profundas também. E a partir daquilo ali gera um comportamento diferente. A pessoa começa a se comportar diferente diante das coisas. E é como um novela, ela vai amarrando aquilo ali em vários comportamentos. Então, às vezes, quando tu traz um pedaço. Da pessoa e reintegra, lá de alguma fato uh, que aconteceu com ela, muitas vezes várias coisas e vários entendimentos começam a acontecer. Eu acho um processo muito lindo, porque é um processo onde a pessoa uh, se dá conta de coisas que ela não se dava antes sobre ela. Né? Ela começa a aprender a dizer não, ela começa a ter limites, ela começa a ter mais vigor. Então, quanto mais integrada ela está de si, né, mais inteira ela está. Eu fiz a pergunta até por conta de, de, desse trabalho que é desenvolvido já há muito tempo e que você também tem um estilo específico de, de conexão com os resgates de alma, né? Fala um pouquinho para a gente qual, qual é a origem desse, do processo de resgate de alma do qual você tem feito em consultório, seja uh, individual ou seja no formato grupal, para as pessoas uhum. também entenderem é, de onde é que vem, né? Que não, não veio do nada, assim... É, e como é que foi essa sua conexão também de entrar nesse processo terapêutico de resgate de alma e fazer as primeiras experiências de resgate de alma? Então, eu comecei, a primeira pessoa que eu tive contato com o fato do resgate de alma mesmo foi Stanley Krippner, tá? Que é uma pessoa que, que é um estudioso, né? Ele já detectou mais de 20 estados de consciência, ele. ele Uh, ele é bem conhecido nos Estados Unidos por esse trabalho dele, né? E eu tive contato com ele, eu fiz um trabalho com ele, justamente de resgate de alma, e foi muito, muito diferente de tudo que eu tinha visto, né? Porque ele começou a trabalhar uh, com arquétipos, com figuras, ele foi mexendo em determinadas coisas, porque ele trabalha muito na linha da psicologia transpessoal, e aquilo foi produzindo sonhos em mim. Sonhos super interessantes. Eu comecei a ver que eu entrava dentro de uma casa. Que a casa dentro do Resgate Alma tem um significado muito grande, que é tu voltar para dentro de ti para arrumar as coisas, né? Então aquilo ali foi trazendo um monte de simbolismo. Depois é, eu aprendi com o Roland o resgate bem tradicional que a Sandra Ingerman faz, né? Que é baseado no que traz o Michael Harner, a escola do Michael Harner, que o Michael Harner ele estudou. É, várias tribos e ele, ele disse, olha, tem coisas que dá para a gente fazer no meio urbano, dá para gente fazer entre quatro paredes e está ajudando as pessoas. Então ele trouxe o, o trânsito do tambor, ele trouxe a jornada xamânica, né? e o resgate de alma dele não deixa de ser uma jornada xamânica, mas é o terapeuta que entra na energia da pessoa para rastrear. Né? Uh, e existem várias formas de fazer resgate de alma. Né? Uh, uma das formas que eu acho muito linda é a forma que no Peru eles fazem, nos Andes eles fazem, eles dizem que a pessoa está assustada, que quando a pessoa está assustada, pode ter passado por uma montanha e ter uma parte dela roubada, ou pode uh, ter acontecido uma coisa com ela, né, e, e aí o que, que eles fazem? Eles fazem rituais, né? E eu tenho pacientes que quando tem dificuldade de entender o que, que está acontecendo né, com eles, eu, eu envolvo eles num ritual. Eu faço um resgate de alma através de um ritual. Porque aí a pessoa vai estar tá interagindo e pondo a mão na massa comigo e ela vai estar tá entendendo o que, que está acontecendo com ela. Então eu também faço essa parte ritualística inspirada nos xamãs andinos. E o que, que eles fazem? Eles levam a pessoa... Para fazer uma, uma ritualística, tá? Se a pessoa não tem condições, eles levam uma pessoa próxima, tá? E é muito engraçado, porque tem vários tipos ou eles fazem um ritual, tem algumas uh, etnias lá que levam um pedacinho de pão. Tá? Quando eles recuperam a alma junto com aquele parente da pessoa, porque a pessoa está tão mal que não pode ir, eles colocam num pedacinho de pão, um pedaço de alma da pessoa, e levam para ela comer, para que a alma entre de volta. Então, tem vários uh, simbolismos, tem coisas muito bonitas, e se a gente olhar em várias questões do xamanismo, o que, que eles fazem? É sempre essa coisa de tu ter que voltar a ser quem tu é, de tu ter que estar inteiro, de tirar de dentro de ti aquilo que não é tu, de estar dentro de ti somente o que é tua energia. E o resgate de alma faz parte desse todo, né? Dessa inteireza, da necessidade de tu estar somente com a tua energia. Então, eu aprendi em várias frentes, né? Inclusive, até no Teta Healing, eles têm uh, alguns resgates de alma, né? Uh, eu gosto muito de algumas meditações do Teta Healing, que são uh, práticas mais terapêuticas, de comandos, com observador, uma coisa mais quântica, mas tem muitas coisas legais ali. E eu procuro usar as técnicas uh, com a pessoa conforme aquela pessoa entende melhor. Né? Eu dou uma sondada para ver como é que ela vai entender melhor o que vai acontecer, ou o que pode acontecer. Tá? A Tati citou aqui a Sandra Aigman e quero recomendar a vocês também que vocês ainda não assistiram. Tem aqui no canal uma entrevista com a Sandra Aigman e tem também diversos outros vídeos com o Roland Beckler também aqui no canal. E já que a Tati citou aqui o Teta fala um pouquinho mais sobre o que é o Teta e quais as semelhanças do Teta Hilly com as práticas ou as similaridades do pensamento xamânico presente no Teta -healy. Então, o Theta Healing, uh, a Vaiana Steinball, que criou o Theta Healing, ela tem uma conexão muito forte com o xamanismo. Tá? E o, que, que, e o que, que eu acho interessante? Nossos ancestrais, antes eles já entendiam que o nosso cérebro fazia determinados comandos, que a gente aprende de uma determinada forma, e que às vezes a gente tem que desarmar aquela forma né, de pensamento. Então, eles já, já eram neurocientistas. Lá não tinha esse nome, né? Mas eles já entendiam de neurociência como é que o cérebro funciona e se comporta, né? Às vezes tinha alguns rituais duros, né? Para mudar isso. E o, o Theta healing ele trabalha através de comandos. O que, que acontece? Existe uma fonte onde tudo é energia, né? Nós despersonalizamos, digamos assim, nosso corpo físico. Nós vamos para essa dimensão onde existe todo o campo de possibilidade. É como se tu fosse numa matriz. Que é antes de tu ser quem tu é. E lá tu formata e tu coloca de novo. Só que antes tu cancela determinadas coisas que estão ocupando o teu campo energético, como crenças, como bloqueio. E eles se baseiam muito no experimento da fenda dupla, da, da física quântica, de que o terapeuta é o observador, ou seja, tudo acontece no paciente, mas. Quem está direcionando uh, as partículas de energia para o lugar onde elas têm que estar, tá, né? Seria o observador que é o terapeuta. Então, a, a parte do terapeuta é só: assim, oh, tu me permite te ajudar com isso aqui, tu me permite fazer isso aqui, tu me permite fazer tal comando. Então, a gente começa a treinar o nosso cérebro na terceira dimensão, justamente para que ele aceite quem a gente é. Tu traz, eu trago, pelo menos eu trago do paciente aquilo que ele sente que ele é e aquilo ali que ele vai colocar no lugar de uma crença que não é dele, de algo que está fazendo mal para ele, né? E isso ecoa muito profundo porque a gente trabalha a nível de mente profunda, né? Não é como 5% de mente racional que tenta controlar tudo, a gente vai lá nos 95% e a gente vai rastrear, a gente chama de digging, né? Que é uma escavação para ver para trazer para fora, né? E no momento que a pessoa formata aquilo que ela deseja para ela, a gente começa a fazer esses comandos. Tá, mas o trabalho é em teta, muito parecido com o que a gente usa na jornada xamânica e no êxtase xamânico. Claro que no êxtase xamânico tem às vezes uh, transes muito mais profundos que chegam em delta, a gente consegue ficar consciente em delta, né? Mas geralmente, assim, o que a gente usa é o teta que é aquele estado quase dormindo, onde o limiar entre o consciente e o inconsciente fica muito tênue. Então a gente consegue dar esse mergulho né, na mente profunda. Tá. Saudações aqui das pessoas que estão nos acompanhando, como a Janete Paz, desejando boa noite. Está boa noite. Aqui a gente, a Rosemary também está por aqui. A Yara fala da Alitate, Yara Maria. Oi, Yara. Minha aluna. <laughs> A Sil está por aqui dizendo boa noite a Samuel e Tati também. Boa noite, querida. A Genevieve também por aqui acompanhando a gente, dizendo boa noite. Boa noite. Para as pessoas aqui com a gente saudando, né? Você citou o Roland, e aí tem uma pergunta que eu fiz até lá na abertura também, as duas próximas que eu vou fazer tem a ver também com esse trabalho é, que ele vem desenvolvendo. Primeiro, vem desenvolvendo, né? Primeiro, o que são imprints energéticos? E se foi com ele mesmo que você teve, teve o primeiro contato? E o que, que são imprints energéticos? Tá. É, como eu te falei, uh, ele foi uma das pessoas que eu aprendi, né? Mas eu também aprendi muito nessas minhas andanças lá nos anos. O que, que é um, um imprint energético? Uh, existem várias formas da gente ter uh, na gente uh, holografias. Imagina uma holografia alguma coisa que te aconteceu no passado. Uh, quando a gente... Se eu perguntar, assim, para qualquer um que está assistindo agora, ah, lembra quando tu fez 18 anos? Eu supondo que o pessoal tem mais 18. Né? Lembra quando tu fez 18 anos? Aí a pessoa olha, assim, ela, eu digo, bota a mão nessa lembrança. Às vezes ela vai lá e consegue tocar nessa lembrança. Se eu perguntar agora para uma pessoa, é... O que, que tu vai fazer depois que sair aqui da live? Aí a pessoa... Olha, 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 ela tá procurando essa memória, mesmo que ela seja futura, a memória já existe, né? E aí ela diz assim: Ah, eu vou jantar. Eu disse: E quando tu sente que tu vai jantar quando sair aqui da live? Onde é que tá essa memória? Ela tá aqui assim: a gente consegue tocar, né? Talvez a gente não veja com os olhos físicos, mas a gente tem a memória. O que, que são os imprints? Imagina no decorrer da tua vida tudo que tu vai passando, coisas que vão te dizendo, é. O museu emocional, os artefatos do museu emocional, como diz o Roland, né? as coisas que tu está passando, as coisas que vão te dizendo, os presentes que tu recebe. né, E os presentes são aquela coisa assim coisas que as pessoas nos dizem e a gente aceita. E tipo, ah, não gostei desse cabelo para ti. Aí a gente vai murcho para casa porque, sabe, poupou aquele dinheiro para ir no melhor cabeleireiro, aquela coisa. E aquilo tu deixou entrar. Então, essas coisas elas vão ficando na nossa energia e elas vão também uh, se fixando no nosso corpo. Né? Então, a gente tem imprint energético, que são essas coisas, a gente tem imprints genéticos, que são coisas que a gente vai recebendo de geração em geração. Elas podem estar em qualquer parte nossa, em qualquer parte da nossa energia. Tá? E para isso a gente faz o que a gente chama de extração. Tá? E às vezes a gente encontra, inclusive, padrões, né padrões uh, multiplicados no nosso corpo, padrões de comportamento, tipo, ah, eu não vou tratar meu filho como a minha mãe e meu pai tratavam, mas lá pelas tantas tu, tu entra num estado lá e passa a agir igual e depois sai fora e diz assim, nossa, uh, não sou eu. Não sou eu, eu não faria isso com meu filho, disse que eu jamais faria isso e acabei fazendo. Isso são reflexos de, de imprintes genéticos, né? Os imprintes genéticos são mais difíceis de tirar porque tu move, tu vive dentro de uma energia que, que não é só tua. Família uh, tende a te colocar de volta numa situação, então às vezes é... é Mover a energia de uma família inteira para que alguém possa mudar é muito difícil, né? Não é impossível, é muito difícil, exige muito mais energia da pessoa, né? Uh, mas é, são coisas importantes, Por quê? porque tu começa a dizer assim, ó, este padrão acaba aqui, daqui em diante eu não quero que meus filhos, as pessoas que estão próximas de mim, uh, tenham contato com esse padrão, porque esse padrão não sou eu. Né? Assim como tem coisas ótimas dos nossos ancestrais que a gente também acha lindo, que a gente comemora, pensou em festas, ah, lembra quando o fulano fazia aquela coisa? Isso também pode ser um imprint genético, né? isso também pode ser, uma lembrança gostosa também pode ser um, um imprint energético também. Né? Quantas vezes a gente lembra de viagens ou coisas que a gente fez, a gente se transporta para lá, se sente lá? Por quê? Porque aquela lembrança está ali. Então, o imprint necessariamente não é ruim, né? mas alguns estão ali que não tem que estar mais. <laughs> e nesse, para esses, né, para esses imprints que são negativos e que porventura não precisaria estar mais ali. Essa extração a gente pode chamar, como aquela pergunta que eu fiz lá no início, sobre exorcismo, se existe né? um exorcismo nas práticas xamânicas, a extração pode ser considerada como sendo também uma forma de exorcismo xamânico e compartilhar também um exemplo de um, de, ou de um fato de consultório que possa ser falado, sem citar nomes e tudo mais, ou situações que, que dê esse exemplo de exorcismo xamânico. Uhum. Bom, quando a gente fala em exorcismo xamânico, eu tenho tratado como liberação energética porque é a mesma coisa tá? Quando eu falo em exorcismo xamânico uh, as pessoas não entendem muito bem. Os meus alunos entendem e no curso que eu dou eu chamo de exorcismo mesmo por quê? Porque exorcizar é tirar tudo aquilo que não é tu tá? Isso seria né? Tu vai na igreja católica, tu vai no xamanismo e é exorcismo, é tirar aquilo que não é tu, não importa ser é de fora, de dentro, criado, fantasma, não, é tirar o que não é tu. Né? Mas é, é uma palavra que assumiu uma conotação né? só assim de, de demônios e coisas assim. E o que, que acontece? É, é uma liberação energética muito poderosa, porque o, o que, que pode envolver o exorcismo? Exorcizar alguma coisa, uh, pode ser terminar um contrato com alguma energia, com alguma pessoa, com alguma imagem que tu tem de alguém, com algum ente que já se foi e tu continua cumprindo uh, as ordens que ele te deixou, né? Então, assim, eu digo que pra gente não chegar a nível de ter que exorcizar coisas, a gente tem que começar a cuidar a nossa palavra diante das coisas, não assumir aquilo. Que a gente uh, sabe que não vai fazer, né? Então, mas existem coisas poderosas, existem entidades de fora também. Mas imagina assim, ó: uh, tem entidades dentro da gente, é uma coisa que tem dois lados, tá? A gente vive num mundo de energias que a gente não se dá conta. De repente, tu passou por um trauma, abriu um buraco energético aqui, porque uma parte tua foi, foi embora. E uma energia que simplesmente no universo está transitando por ali, ela chega lá e diz: Nossa, como é gostoso, a Tatiana está triste, eu vou entrar lá no, naquele buraco e ficar ali saboreando aquela energia, porque essa energia da tristeza dela eu gosto. Ela não tem moral, ela é amoral, ela não vai dizer se isso é bom ou ruim, ela simplesmente sentiu que precisa se alimentar de energia, e ela faz aquele buraco. Aí, como tapou o buraco, no momento tu te sente até bem, porque tinha um buraco vazando energia ele foi tapado no decorrer do tempo, alguma coisa começa a acontecer, começa a te dar conta que não é bem assim, que algo está errado, que uma parte tua falta, que tu está sendo direcionado para coisas que tu não quer, né? Que tu está sendo, está sentindo estados de tristeza maiores do que tu deveria estar sentindo, por exemplo, no caso dessa energia, né? Então, a gente vai lá, conversa com a energia e exorciza ela, ou seja, a gente manda ela embora lá para a fonte criadora onde tudo é energia. Eu chamo isso de desmaterializar. Por quê? Porque quando a energia está aqui na nossa dimensão, mesmo que a gente não enxergue ela, ela tem um determinado tipo de qualidade para poder sobreviver aqui, né, num campo de energias. Agora, todos nós viemos da fonte onde tudo é energia. Então, quando a gente tira aquela energia, desqualifica ela e sopra, manda ela de volta lá para o todo, ela passa a ser uma energia do todo. Ou seja, aqui, no aqui, agora, ela desmaterializou. Né? E, e outra coisa que acontece muito uh, são pessoas que estão apegadas a imagens de outras pessoas. A gente nunca se relaciona de fato com alguém. A gente sempre se relaciona com a imagem de alguém. A imagem que tu tem do teu filho, a imagem que tu tem do teu marido, a imagem que tu tem do teu pai, a imagem que tu tem da tua mãe. Tu tá te relacionando com aquela imagem que ela forma uma energia, uma holografia, tu tá te relacionando com aquilo ali, né? E aí, isso por isso que acontece às vezes de falecer pai, mãe, filho, ente querido, e a gente se sentir ligado ainda, porque a gente continua se relacionando com aquela imagem, né? O que a psicologia chama de pai e mãe interno, né? E às vezes tu tem que exorcizar isso, cortar essa relação para que as duas pessoas se liberem, né? Seja em que plano estiver a outra. E a outra que poder se libertar também, porque às vezes tem acordos, promessas que fizeram entre si, ai, ah, tu jurou que a minha mapa sempre arranjou outra, ah, não sei o que, e as pessoas ficam presas nessas coisas, né? Quanto à questão de entidades, existem de fato entidades né, de várias ordens que podem sim vir se alojar numa pessoa ou ao redor dela. Só que uma coisa que tu deve lembrar, que o Roland falava, não existe quem é o obsessor aí. É a pessoa que está obsedando aquela entidade, aquela energia, ou é a energia que está obsedando a pessoa? No xamanismo a gente, tem, a gente entende que existe um acordo mútuo. Nada que tu não queira fica dentro de ti, só que a gente às vezes não tem consciência. Então o que, que acontece? A gente tem um acordo mútuo, né? E tem que entender que existe aquele acordo mútuo, muitas vezes não é um acordo consciente, é um acordo circunstancial, numa determinada circunstância, mas que traz resquícios para a tua vida. Né? E aí tem que desfazer aquele acordo com aquela entidade, entidades que atacam, entidades que uh, chegam perto também, né? às vezes a gente recebe resquícios de entidades que estão contra as pessoas. Mas eu vou te dizer uma coisa, assim, ó, 99,9% das entidades que eu já trabalhei são entidades criadas, tá? Pela própria pessoa. Ela precisa criar uma imagem externa de uma dificuldade dela, né? E ela não consegue uh, tomar as rédeas daquilo ali, então ela coloca num terceiro, coloca a culpa no outro, né? Mas o que, que acontece nesses casos? A primeira coisa que eu tenho que fazer é colocar a pessoa consciente de que ela é dona do corpo dela, ela é dona do espírito dela, e ela pode perfeitamente pegar as rédeas da vida dela de volta. Né? E dizer para aquela entidade, seja quem for, tchau. Seja ela criada ou não criada, né? Muito é. bom. A gente citou aqui, né, diversas vezes, Roland, Roland, e as pessoas falam, mas quem é o Roland Beckley? Depois, dê uma pesquisadinha, aqui não, aqui não tem aqui um site de consciência próxima, mas na descrição tem. Entra lá na loja que tem o um único livro em português que o Roland lançou, vocês podem adquirir. Custou a lançar, né? Porque, olha Custou, só, hein? eu comecei com o Roland <laughs> quando ele fazia... O terapeutas para o século 21 Então, vocês dizer que eu já sou Olha. antiga, porque não tinha nem entrado século 21 ainda, né? Uhum. Então. <laughs> é, agora não, ele, fa uma... ele faz muitas coisas legais, eu acho vivências muito, muito legais, assim. Muito é. bom. E ele tem outras, outros trabalhos, mas em português, vai lá no site, lá tá na descrição aqui desse vídeo lá, a loja da consciência próspera, consciênciaprósperacombr loja você vai encontrar lá. O livro dele publicado em português, inclusive está com frete grátis para vocês. E Tati, você falou sobre essa questão né, de, de a pessoa ter perdas ligadas à questão do futuro, ou ter perdas ligadas à questão é, do passado. E aí me fez lembrar também de uma outra modalidade, vamos chamar assim, de processo de transformação, de consciência, de percepção dessas imagens que fazemos da vida e das imagens que fazemos de nós uhum. mesmos e das energias que a gente se conecta que é a terapia holográfica da linha da vida de que forma essa terapia pode também auxiliar a pessoa a ter uma maior clareza das situações em que ela vive e também quem sabe, que está trazer também uma conexão com algo que você colocou lá no início quando você falou sobre, sobre terapeuta, né? propósito de vida eu, a terapia holográfica, né, na linha da vida, eu vou tentar simplificar, né, para o pessoal, para quem não conhece, ela, ela é tipo uma regressão, mas o que, que é essa regressão? Ela não é uma regressão como a hipnose, não é assim. É claro que a gente vai estar trabalhando num estado xamânico de consciência, né, num, num outro patamar, uh, mas uh, a pessoa vai pegar um fato do agora, tá? Uh, e às vezes as pessoas me perguntam, ah, mas tu entende, tu acha vida passada, pode ser de vida passada? Vamos supor, gente, que seja um fato de uma vida passada de 5 mil anos atrás, tá? É, eu não posso tratar os pacientes todos falando em vida passada, porque tem muita gente que não acredita. E o que é concreto para mim, o que é concreto é aquilo que está se manifestando aqui e agora da pessoa. Né? então não importa se foi mês passado ou cinco mil anos atrás aquilo está incomodando a pessoa naquele momento ou outros fatos então eu parto do princípio eu vou destrinchando com a pessoa essa, essa, essa origem daquilo que está incomodando porque geralmente eu vou pegar um exemplo até o, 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 o Samuel me pediu um exemplo de consultório então por exemplo assim a pessoa veio e disse assim, olha, eu queria fazer alguma coisa, porque eu preciso parar de fumar, eu tô doente, eu preciso parar de fumar. O ato de fumar não é em si a crença ou o problema, né? Aquilo ali é a manifestação do problema, né? E aí o que que acontece? Nós temos que ver o que que está por trás disso. Então eu, come eu começo a conversando com a pessoa e depois eu coloco ela num outro estado e eu vou Trazendo algumas perguntas pontuais do que a gente conversou antes, para ver como é que essa parte, essa mente profunda dela responde, e aí muitas vezes responde diferente do que está respondendo racionalmente. Então tu pega uma pessoa, por exemplo, que, que quis parar de fumar. Então a pessoa, tu volta lá com a pessoa, né, no fato, e diz, quando é que tu começou a fumar? Né? Aí o que que faz? Tu tem uma holografia dessa memória, nós vamos acessar a holografia dessa memória. Então a gente vai fazer a pessoa voltar na linha dela até aquela idade, até aquele momento que ela lembra, que ela recorda a primeira vez que ela fez alguma coisa relacionada àquilo ali, e ela vai dizer, vai dizer como é que ela estava se sentindo. Por que tu estava fumando ali naquela ocasião, quando tu tinha, sei lá, 15 anos? Entra para dentro de ti ali. A pessoa, naquele momento, se transforma em quem ela é. Ela acessa aquela memória holográfica. Quem viu aquele filme do Tom Cruise que os caras ficam detectando o futuro, olhando os memórias. É muito parecido. É uma coisa meio high-tech, assim, o chamanismo, né? E aí a pessoa, ela diz assim: Ah, eu fumei aquele dia porque eu tava nervosa. Né? E aí. Depois disso, eu passei a fumar toda vez que eu estava ansiosa, né? E aí eu já não tenho mais o fumar, eu tenho a ansiedade. E aí eu tenho que voltar mais atrás. Onde é que a pessoa começou a ficar ansiosa? Aí eu peço que ela flutue na linha dela, volte lá atrás. Qual é a primeira vez que tu sentiu que tu estava ansiosa antes dessa vez de começar a fumar? Não sei o que, isso aqui. Aí a gente vai indo até que um. A pessoa acessou uma holografia, uma memória, onde estava o pai no hospital, tá? Tava ela, mais duas irmãs, e o pai estava muito doente. Ela tinha muito medo que o pai morresse, tá? E aí o pai disse assim: "Eu só vou ir embora o dia que vocês estiverem bem colocadas na vida". A partir daquilo ali, ela gerou uma ansiedade muito grande, Por quê? porque, porque ela gostaria de prosperar, de estar bem na vida dela, como todo mundo. Mas toda vez que ela chegava perto de alguma coisa dar certo, algo fazia com que ela voltasse atrás, ativasse o medo, ativasse a ansiedade e ela fumasse cada vez mais. E aí nós fomos descobrir que todo o ato dela fumar estava ligado a essa ansiedade de ser bem sucedida. Porque se ela fosse, olha, a mente profunda como pensa. Se ela fosse, o dia que ela tivesse bem sucedido, o pai morria. É assim que a mente profunda lê. O dia que meu pai for embora vai ser o dia que eu vou estar bem sucedida, então eu não posso ficar bem sucedida. E aí a gente fica às vezes se debatendo com aqueles 5% de racional, tentando entender, né? E nós somos. Tudo isso ao mesmo tempo. Então não importa se isso aconteceu há 10 anos, 15 anos, 5 mil anos, tu tá com aquilo muito presente, talvez disfarçado em algumas outras situações, mas a origem daquilo tu vai carregando, vai transformando, vai transmutando, mas tá ali com uma pedra no teu sapato. Então a cura holográfica na linha da vida serve muito para esses fatos, para a gente voltar nessas situações, a gente volta às vezes até no bebê no ventre, até antes de nascer, se precisar, né? Então a gente transita nessa linha energética da pessoa. Todos nós, é muito simples a gente pensar em linha, porque o nosso cérebro entende, a nossa energia entende. Se, se eu pedir para vocês fazerem um filme e fechar os olhos, fazer um filme da vida de vocês de agora até dez anos atrás, vocês conseguem ver várias holografias. Imagina isso no campo energético. Imagina memórias que começam a ficar no corpo e começam a somatizar porque tu não limpa, porque tu não te trabalha, ou porque aquilo é pesado, é assim como a gente tem memórias boas, né? memórias de toque, memórias de cheiro. Por que, que ela é uma terapia tão legal? Porque ela traz essas, através do cheiro, o contato com essa energia, com essas holografias e tantas outras coisas, músicas, enfim, tem várias formas de acessar. Né? A que eu faço é acessando através do estado de consciência alterado. Mais saudações aqui. A Patrícia Gisele fala assim: que as boas energias dos encantados se manifestem em nossa jornada. Ah, oh. A Luzineide está ainda por aqui. A Valéria. Boa noite. A Souza também por aqui. A Márcia. Oi, tá? Oh, essa era uma terapeuta. Acabei de falar, Márcia. <laughs> eu acabei de falar da aromaterapia porque eu, eu observo muito ela, aprendi muita coisa com ela também. Não uso, né? Mas eu, eu gosto de trabalho dela. A Sônia em Peregrino, está por Boa aqui. Noite. Suede mandou um arroz, salve nossas forças. Ah, oh. E a Cláudia Alberton Cláudia! Que grande essa, maestra, essa é uma tá grande química. especialista em resgate de alma também, viu? Olha que Essa legal, tem mãe. o dom também muito bom por falar em dom, em perspectiva de conexão o xamã ele pode ser considerado um terapeuta um conselheiro fala um pouquinho sobre isso então depende do ponto de vista esses dias eu fiz uma roda até te mando um material para te ler depois ou sobre o papel social do xamanismo eu trouxe essa questão do papel social do xamanismo porque nós vamos ter comunidades né, onde o xamã ele traz, ele cria né, ritos de passagem, relações interpessoais, relação com a natureza, né, é, aceitação de pessoas que talvez na nossa sociedade ocidental isso ainda exista muito preconceito, né? Então é, essa parte social do xamanismo que traz a questão hoje para nós muito importante meio ambiente, sustentabilidade, né? Então eu acho assim que o xamanismo ele tem uh, várias Gamas de coisas para se trabalhar, vários aspectos de coisas para se trabalhar, né? desde a conexão com a natureza, desde a da transformação interna, desde a cura, desde o trabalho com os outros, desde o trabalho com os animais, desde o trabalho com as plantas. A gente tem um repertório muito grande no xamanismo para trabalhar. Desculpa, tu me repete a pergunta, agora eu, me, eu falo tanto que eu me perdi. <laughs> muito bom né essa a questão é sobre o xamã, se o xamã pode ser considerado um terapeuta isso. e um conselheiro isso eu acho que o xamã em algumas uh, em algumas instâncias ele vai ser um líder em outras instâncias ele vai ser um terapeuta tá em outras instâncias ele vai ser uma pessoa que vai trazer um mentor que vai trazer consciência sobre as coisas ao nosso redor aí eu acho que vai depender muito da área que ele vai sentir afinidade de se dedicar tá mas uh, eu sempre digo os xamãs são os nossos uh, acho que primeiros terapeutas né e o, o que é bonito no xamanismo é que o xamanismo ele procura ver o todo. Ele não vê só a tua mente, só a tua emoção. Justamente essa medicina da roda nos traz essa lembrança. Nós é, não conseguimos mudar as coisas se a gente for somente ou só coração. Nós temos que ter todas as nossas partes integradas. Nós temos que chamar todas as nossas partes para participar do processo. Né? Então, uh, eu acho que o xamanismo, ele... ele uh, Jung, né? Freud já dizia para o Jung: tu e esses teus xamanismos, porque ele, ele entendia, o Jung entendia que não era só uh, tratar uma pessoa né, com a terapia tradicional que ele fazia e, e acabou. Ah, tratou, curou o problema, acabou. Não, o Jung ele se preocupava. O que que vai ser dessa pessoa depois que ela encontrar a cura para esse problema? Que caminho ela vai seguir? Que missão ela tem? E ele trouxe. Por isso que o Freud dizia que ele, ele era meio metido no xamanismo, porque o xamanismo ele sempre te trouxe uma sensação de pertencer, de estar integrado, né? Tanto que muitas tribos não usam o eu, eles usam o nós, né? Não existe o eu, o eu. Né? Então, já chegando aqui ao final, mas antes ainda quero fazer uma pergunta sobre. Já que o tema aqui é terapias xamânicas e energéticas, né? Tem uma das, das terapias que você trabalha que tem um nome que é. De, não, Tamiana, se não me engano é isso. Tamiana! Tamiana o que, que seria a Tamiana? Tamiana? Olha, eu acho uma grande oportunidade de eu explicar, porque eu acho que eu não penso uh, como a maioria das pessoas que trabalham com Tamiana. Eu tenho uma. uma sensação diferente. O que que me chamou a atenção na, na Tamiana? Nós temos muitos ancestrais, né, ancestrais nativos, xamânicos, que falam do povo das estrelas, tá? Eu nunca acreditei que esses povos fossem ETs, mas sim seres ultraterrestres, que eles viviam em outras dimensões. Porque se tu for pensar, a grosso modo, né, ah, os pleiadianos, mas não tem nada lá nas pleiades. Já olharam, não tem planeta, não tem nave, não tem nada. Mas lembra que Deus disse: a casa do meu pai tem muitas moradas. Né? E quem disse que essas moradas precisam ser uh, nessa dimensão, ou materiais, como a gente está vendo? Então, eu acho que existe sim seres. Uh, que nos inspiram e que inspiraram os nossos ancestrais. E eu achei muito interessante essa terapia, porque eu, eu sinto muita conexão com os minerais e eu queria uma terapia que eu pudesse uh, ajudar as pessoas a entrar em contato com essa sua própria sabedoria, se sentir uh, mais integrada ao todo. Então ela é uma terapia que também se chama conexão pleiadiana. Tá? Então ela não é uma terapia, é uma terapia mais ou menos recente, tá? Não sou expert ainda, tá? É. Então, faz o que? Uns dois anos que eu fiz, um ano e meio, foi agora na, na época da pandemia. Eu me interessei e fui fazer. E ela trabalha com geometria sagrada, integra outros conhecimentos, mas ela trabalha com mantras pleiadianos, cristais e símbolos pleiadianos. Então, essa conexão com a Pleiade, até por causa do cachimbo sagrado, que tem a história da mulher novilho búfalo branco, que veio uh, das Pleiades, né? Então, essa energia desses espíritos me aproximou da Tamiana e eu achei ela muito interessante. Só que a perspectiva que eu tenho, como eu te falei, é dentro mais de uma perspectiva xamânica uh, do que talvez a grande maioria dos terapeutas de Tamiana tenha, de entender que existem vários povos. Eu não sei, eu entendo como seres, não como ETs, mas como seres que estão acima né, da nossa dimensão. Uhum. Muito bem, estamos já chegando aqui ao nosso final dessa edição do programa Chamas Conete Entrevista, quero agradecer vocês que mandaram aqui várias saudações, aqui no no chat, nos comentários, quem está assistindo também aqui a gravação, pode curtir, compartilhar com os amigos para chegar a mais pessoas, aquele convite também final de que, olha aí, se inscreva no canal, vamos juntos aí chegar a mais pessoas Conectadas com esses ensinamentos, conectadas com essas inspirações que a TV Consciência vem transmitindo. A nossa meta, inclusive, é alcançarmos 100 mil inscritos até dezembro de 2022. Oh. Atualmente estamos com 75 mil inscritos. Só conseguiremos se vocês apoiarem compartilhando esse vídeo, se inscrevendo aí. Manda para três pessoas. Assiste três vídeos, faz aí a. Faz Viu que meus o alunos estão aqui, né? Texto. Eu convoco todo mundo. <laughs> que legal! E para finalizar aqui a nossa transmissão, em vez de eu pedir uma mensagem final, eu tenho feito uma pergunta, né? Que eu é convidado, a convidada, traz ali aquilo que te toca, aquilo que te mais é, sente afinidade. Só colocar aqui o agradecimento do Tarse, que está por aqui, ó. Ele está mandando aqui os, os ah, parabéns, bom. e as alunas como, como participantes também estão falando para deixar registrado, parabéns, adorei gente, a Delci também aqui desejando boa noite, oh. aqui com a gente também, então o que eu pergunto então para a Tati, já agradecendo essa disponibilidade, esse carinho de estar aqui com a gente mais uma vez, partilhando, nesse programa agora chamado Conecte Entrevista, é quais são as quatro sabedorias, xamânicas é, que mais te toca e isso, essa sua resposta já vai ser também essa saudação, lembrando também que olha vocês podem entrar lá no terramística.com.br para conhecer o trabalho que a Tati desenvolve e nas redes sociais, procurem por lá pelo site que vai ter tudo lá para vocês é, absorverem e interagirem com a nossa amiga querida Tati Menkaika vou ficando por aqui, agora quais as quatro sabedorias que mais te toca Tati Bom, é, o Samuel me perguntou isso um pouquinho antes da gente entrar aqui no ar. Eu disse: Nossa, são tantas, mas eu tenho um pensamento que é uma coisa que eu quero trazer para as pessoas e que às vezes a gente passa por experiências e acha que o caminho é difícil. Claro, tudo é difícil quando a gente tem que se mover e mover coisas ao nosso redor, mas pode se tornar mais leve. Então, uma das coisas que eu sinto é que tu não precisa ser. Uh, um homem, mulher, medicina, está embrenhado numa série de coisas, mas tu pode trazer essa sabedoria para tua vida em coisas simples como respirar, como tratar com respeito os animais, né? E eu separei aqui quatro coisas que eu tomei nota, inclusive, porque eu queria deixar de mensagem para vocês. Primeira coisa, cuida bem da tua alma. Cuida o tipo de promessa que tu faz, os contratos que tu faz, as coisas que tu diz. Né? Porque muitas vezes a gente sem querer, acaba amarrado em coisas que a gente não gostaria de estar. Tá? E começa a cuidar, começa a fazer um tempo para ti, o tempo de tu estudar. Eu sei que às vezes a gente não tem tanto tempo, mas aquele momento tem que ser sagrado, nem que seja de 10 minutos de prestar atenção em ti na tua energia e simplesmente respirar, se for só isso que tu puder fazer. Tá? Outra coisa: seja quem tu veio para ser, Seja aquilo que o teu coração sente, que a é tua alma sente que tem que se expressar, que tem que construir, às vezes a gente vai magoar pessoas, mas essas pessoas acabam se adaptando, porque às vezes elas estão dentro de outros sistemas e não aceitam como a gente é, mas a gente tem que perder o medo de ser criticado, tá? E a gente tem que ter muita coragem para a gente ser quem a gente veio para ser. E isso é uma, é uma coisa que a gente vai uh, ter que fazer a vida inteira né? Marcar nossa posição. Outra coisa que eu acho muito importante é que se cada um entender, por exemplo, assim, ó, a tua cura é a minha cura, tá? A gente tem que sorrir, a gente tem que estar tá feliz quando a gente vê alguém bem, quando a gente vê alguém curado, não é ter inveja, não é botar olho gordo, não é não é essa fa aquela energia que a pessoa conquistou pode ser que não seja a pessoa que tu mais goste no mundo, mas tu tá fazendo amizade com aquela energia. Então, a cura de qualquer pessoa é a tua cura, a tua cura é a minha cura. Nós não somos sozinhos, nós estamos to todos interligados, tá? E por último, eu quero falar uma frase que eu uso muito e que diz assim: nós somos aquel aqueles pelos quais estamos esperando. Não vai vir ninguém nos salvar. É nós que temos que tomar essa atitude. E a gente pode começar que nem aquele beija-flor que levava sua gotinha para apagar o um incêndio, fazendo a nossa parte, seja na questão do planeta, seja na questão do meio ambiente, e seja melhorando uh, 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 o, o ambiente da nossa casa, as pessoas que vivem ao nosso redor. A gente até melhorando, tô podendo melhorar. Tua forma como tu te relaciona contigo mesmo, tu tá fazendo um grande passo que vai acabar influenciando no todo. Então não espera que venha ninguém te salvar. Toma as rédeas da tua vida e segue em frente. Arro.